levava o Nex sozinho pra buscar a trocação de tiro mais uma vez. Enquanto... Olha o timing. Olha o que apronta o Cauê. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje são os melhores momentos das partidas profissionais de CS que vocês tanto curtem. E lembrando, a BTS liberou as imagens para trazer os melhores momentos o mais rápido possível para vocês. Queria agradecer a eles. E não se esquece, deixa o like, se inscreve aqui embaixo para ajudar o canal. Vamos para o que interessa, são os melhores momentos. Bora! Então, a equipe da Legacy que vai jogando de ataque de TR aqui, enquanto isso o Nex vai encurtando a distância, já acertou o primeiro HS, vai querer levar mais um jogador por aqui, mas quem leva é o Martin, né? Foi, voltou ali pro outro FPS, Martin aqui mandando bem pra equipe da Legacy agora, e restam agora um 4 contra 2, e Buzeira chegou ali tentando fazer seu estrago, mas quem coloca ele ali pra chorar é o Cold, e a Legacy abre o placar, 1-0. Posicionar, pode rasgar, hein? Pode fazer o estrago, ai, mas aí... Faltou entender, né? Faltou se posicionar melhor ali a equipe da PEN para defender essa entrada, né? NQZ joga ali bem de scout, enquanto vira um 3x2 perigoso. Porque olha o HP do Martin, olha o HP do Mal. Acerta o HS do Martin. NQZ não tá do Mal. Vai ter que orar pro plant, né? Se caso tenha... Nossa, NQZ! Nossa! Um clique. Lato. Meu amigo, amassa! Massacrou a wildcard. Que isso? 13-1 na Nuke, na vitória da equipe brasileira. Então a Red teve sua estreia favorável aqui no campeonato, né? Todos os jogos transmitidos também lá no segundo canal aqui da BTS. Enquanto do Mal leva ali o primeiro jogador, mas é trocado pelo Lux, né? A PEN mudou a proposta de jogo, jogou agressiva aqui na A, veio. O NQZ tá esperando, não vai ter. Nossa, mas ele errou um disparo importante. A Molotov é boa, não vai deixar o ponto acontecer. Biguzeira já se livra do primeiro, mas olha o Lato garantindo o abate, não clicou a tempo, não acertou ali o bombe dentro da Smoke e acaba mais um round escapando 4-1 aqui da PEN. Em um round que tinha chance de vencer o time. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link da descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Que é a MAC-10, que já encurtou a distância rápido, já vai atropelando por dentro dos smokes, mas o NQZ do céu não perdeu a visão, garante o abate, estraga ali o plano inicial. E a Legacy não tinha ninguém, né, pra fazer vingança, não era uma estratégia de entrada, era o Nex tentando fazer a loucura que ele puder pra tentar criar espaço, mas já foi eliminado muito tempo atrás, a PEN já volta às suas posições padrões aqui de defesa e complica ali a situação da Legacy. Essa loucura, se matasse um, dois jogadores, poderia dar certo, mas agora azedou demais. Perdem o Coldzera aqui nessa situação e a PEN Gaming vai gostando do que vê, né? Vai conseguindo surpreender nessa overpass e vai deixando ali... Opa! Não ficou vulnerável, o Bartinho levou primeiro, mas aí o NQZ aparece bem demais no lance. Que isso? Jogaço do NQZ até então, hein? Teve um round de scout maravilhoso, mais um round de... Agora de DLP, excelente, né? Ele vacilou no tiro de DLP no round passado, mas isso não faz problema, né? Eles garantiram o round mesmo assim. Cara, tá jogando demais o NQZ desde o segundo. Vamos ver se vão ter agora mais possibilidade de trocas, mais possibilidade de trabalhar conjunto aqui, o domínio de espaço. Veio sozinho o do Mal e não há nada que possa fazer a Legacy pra vingar. Não há ninguém em posição, não tem ninguém entendendo ali desse controle da ligação. O Nex que vinha pelo outro lado, ele tava ainda... dominando um outro espaço anterior, né, antes de poder cercar realmente o CT. E aí é desastre, né, porque a equipe da PEN fugiu pelo esgoto com o CT que matou lá, enquanto, opa, NQZ acerta o disparo. O cara tá flutuando, o NQZ nessa overpass. Lembra muito, não sei se eu vou... Legacy ainda parece que ele ia acreditar nesse round, mas, ó, o Coldzera da LP já foi visto. Belo strafe, mais uma bang! E essa formidável abertura foi fantástica do Cauês. E agora, resta só o Cold. Eu já tava achando que eles iam guardar no 5x3, né? 3x5 ali, mas... Inicial, mas esse 4x4 é bom pra Alex. Cara, toda hora eu acho que tem alguém me olhando ali. É do cenário, eu tomo um susto ali. Tem um CT mirando pra você. É, então. Opa, ali chegaram os jogadores, vai passando de fininho ali. É o do Mal que tá abrindo aqui o caminho. É, tentou abrir sozinho na raça. Tentou surpreender, mas tava bem postado, fez o Lux. Pra proteger o companheiro. Agora vem o Lato. Mais um tentando ser malandro. Opa. Dessa vez, encaixa o primeiro disparo. Busca mais um na individualidade. E força o restante da PEN a se mexer. Mas a C4 dropada. Já sabe agora, hein? Pode valer o round esse 1x1.
Tá ali o Cauê tentando se virar, tentando matar logo esse terrorista. Ele antecipa pelo banheiro, mas ele foi visto. Já sabe o que tá rolando agora. A equipe da Alex vai se juntar, vai tentar atropelar e consegue Lato. Na individualidade, brilha muito pra salvar a Legacy. Tem aí o Biguzeira atento com o lance. Tava o Nex sozinho pra buscar a trocação de tiro. Mais uma vez, escutou. Olha o timing. Olha o que apronta o Cauê. Foi atirar na liga, surgiu lá do nada pra surpreender ele. E mesmo assim, Cauê duplamente do lance. Sensacional do mal. 20 de HP e a PEN vai. A gente tava com muita expectativa pra esse jogador. Tá aí no seu primeiro Major, ele, o Nissin e o Lux ainda não jogaram nenhum RMR, né? O Biguzeiro ali. Algumas bangs, eles perceberam o jogador do fundo e agora tentam se aproximar do banheiro, tentam separar a Legacy em duas entradas, NQZ! Errou o disparo, mas corrigiu a tempo. Tem pressão agora dos dois lados do banheiro, NQZ acaba sendo derrubado, mas o Biguzeira se livra com muita maestria dos adversários. Resta o Cold. Contra 4, de novo, né? Sem tempo, irmão, sem chance, que flashbangs pra não dar nenhuma oportunidade pro Cold. Inclusive, esse foi um ponto. Enquanto a gente tá vendo Legacy Pain, olha a posição dele, quer dizer, ele não tá de AWP, mas ele tá pescando geral de novo. Isso? Já levou 2, é trocado, mas o tempo que ele ganha, necessário, tranquilo, pra equipe da Pain, mais um round. Grita demais, porque sabe que tá com a chance que tem e pode dar certo, porque o Nissin vai sendo surpreendido por enquanto, a Smoke dissipa e agora vem pressão, o Nissin não entendeu, ninguém viu também. Ninguém imaginou! Meu Deus, ele teve que dar um spray longo ali pra gastar o segundo abate ainda. Demais. Destruidor pra equipe da Legacy, que ainda vai surpreender. Tem o Nex aparecendo, derruba o Biguzeira, o round ainda está de pé. Tá preso lá o Nissin ainda, hein? Nex vai chegando pra cima dele. Pense mais um duelo 3v3, graças ao Necão. Né? O Nex foi lá pra cima, buscou ali as chances pra equipe da Legacy, mas agora trocado. Lato aparece, rasga, tá muito perdido ali o Cauê, né, no meio do caminho. Não tava prosperando o companheiro jogar, e aí a C4 dropou, né? Então é chance de Lato e Coldzera devolver o que a equipe da PEN fez com eles nesse jogo. O timing cruel! Não é possível! Os deuses do Counter-Strike estão favoráveis ao NQZ nesse dia de hoje. Vai fazer o clique, olha só o Cold. Já entendendo, mas ele tenta matar o adversário em vez de cancelar o plant. Claro, não dá pra ver direito na smoke, mas ponto é da PEN. Ponto da correria. Vem rushando ali, já levou o primeiro jogador. Olha a liberdade, olha a tranquilidade. O Cauê, mais uma vez, muito bem. Méritos totais aí para os jogadores da PEN, que estão fazendo um estrago gigantesco. E agora, Coldzera é visto, é anulado ele também. E aí, né, tinha um cara na veia, o Lato já está subindo, já está escalando o caminho ali para tentar garantir o round. Essa é uma circunstância, né? Com a bomba plantada, dá para jogar bem distante, mas eles encurtam. Encurtaram a distância aqui, dando uma oportunidade para essa MP9 brilhar, hein? Lá tá coladinho na smoke por aqui, mas o Lux, cara, tá maroto demais, coladíssimo também nesse lance, não vai dar chance aí pro adversário possivelmente, vem uma bang ali pra região do lixo e agora acabando a smoke, aparece o Lato, aparece o segundo jogador, 13-2, vitória esmagadora da equipe da PEN. Esmagadora e vitória com V maiúsculo aqui, opa. Parei de comentar que eu quero ouvir. Exato. Gosto de ouvir uma farpinha. O Brasil, ele... E aí, curtiu o vídeo? Espero que você realmente tenha gostado do vídeo. Não se esqueça, se inscreve, deixa o like pra trazer mais conteúdos como esse. As estatísticas do jogo vou deixar aqui em cima, caso você queira, pause e analisa. Fechou? Te espero no próximo vídeo. Valeu, falou, fui.